Se for pra tipo usar deitado, me chama, tô envolvido. Mete bala nos terceiros, nos amigos dos amigos. Pois aqui só homem bomba, no estilo de Bagdá. É um P e dois C, primeiro lugar em todo lugar. Os da Blaze tomou na cara e o Gol Bola se fudeu. Os de Falco se cagaram, a gente rasgou o pneu. Glock 12, mini use a capistola e o tripé. Esse é o armamento, com gols em volta de ré. Ah é, mas os gols em voltou de ré. Ah é, os gols em voltou de ré. Só ataque soviético em cima dos mané. Ah é, os gols em voltou de ré. Ah é, mas os gols em voltou de ré. Só ataque soviético em cima dos mané. E se tu ainda não viu, calma, tu vai escutar. Mira laser, tá na mira, é caçador de ADA. Os caras tá de colete e armado até os dentes. Defendem da facção, só foi mochar pra quente. Oi, a guerra começou, quero ver quem vai ficar. Fogueteiro tá na laje, pronto pra nos avisar. Não adianta subir, assim vários faleceu. Pois na mente do ladrão, antes eles do que eu. Ah é, mas os golzinhos voltou de ré. Ah é, os golzinhos voltou de ré. Só ataque soviético em cima dos mané. Ah é, os golzinhos voltou de ré. Ah é, mas os golzinhos voltou de ré. Só ataque soviético em cima dos mané. Oi, ah é, os golzinhos voltou de ré. Ah é, mas os golzinhos voltou de ré. O som é neuroticão, é o NB e o que quer. Tá ligado? Ah é, equipe Power Som. Ah é, é o melhor da produção, mané. Ah é, mas os golzinhos voltou de ré. Ah é, os golzinhos voltou de ré. Só ataque soviético em cima dos mané. Ah é, os golzinhos voltou de ré. Ah é, mas os golzinhos voltou de ré. Só ataque soviético em cima dos mané. Se for pra tipo usar deitado, me chama, tô envolvido. Mete bala nos terceiros, nos amigos dos amigos. Pois aqui só homem bomba, no estilo de Bagdá. É um P e dois C, primeiro lugar em todo lugar. Os da Blaze tomou na cara e o Gol Bola se fudeu. Os de Falco se cagaram, a gente rasgou o pneu. Glock 12, mini use a capistola e o tripé. Esse é o armamento, com gols em volta de ré. Ah é, mas os golzinhos voltou de ré. Ah é, os golzinhos voltou de ré. Só ataque soviético em cima dos mané. Ah é, os golzinhos voltou de ré. Ah é, mas os golzinhos voltou de ré. Só ataque soviético em cima dos mané. E se tu ainda não viu, calma, tu vai escutar. Mira laser, tá na mira, é caçador de ADA. Os caras tá de colete e armado até os dentes. Defendem da facção, só foi mochar pra quente. Oi, a guerra começou, quero ver quem vai ficar. Fogueteiro tá na laje, pronto pra nos avisar. Não adianta subir, assim vários faleceu. Pois na mente do ladrão, antes eles do que eu. Ah,